Oi galera, vim aqui para mostrar para vocês como tá o nosso dia aqui, tá? Amanheceu chovendo, muita chuva e tá aquele ventinho frio. Claro, né? O frio tá sempre, quase todos os dias. Hoje não tá tão frio, mas a chuva, mostrando aqui para vocês um pouquinho como tá o nosso tempo. Tá nublado, tá bem nublado. Tá querendo aparecer o sol ali. Ó. Tudo molhado, galera. Tudo molhado. Olha aqui, ó. Pra gente conseguir abrir o portão, a gente tem que colocar os pés na água. Tá bem molhado. Olha ali, galera, ó. Visita no fio de luz. Tá querendo começar a chover. Acho até melhor eu entrar pra dentro de casa. Ó, mas também tá querendo abrir o tempo ali. Será que vai abrir o tempo? Então, galera, vim mostrar um pouquinho pra vocês aqui como tá o nosso dia aqui no sul. Vida na praia, no litoral gaúcho. Tá? Você que tá curioso aí, tá chovendo, já choveu bastante, agora deu uma parada. Segue aí, se inscreva no nosso canal, deixe seu like, vem acompanhar aí que nós estamos fazendo bastante vídeo de resenha e vídeo de rotina. Bora lá!